brother vermelho. Ele representa a equipe Shark Fight. Senhoras e senhores, lutando na categoria até 64 quilos pela disputa do cinturão. Faça um barulho e recebam.
É isso aí. Vamos ao resultado final então. O vencedor aqui vai levar esse kit de suprimentos aqui. O vencedor vai levar esse kit aqui, fornecido pela Suplementos Delivery, onde você encontra ali, ó, os melhores preços e suplementos, ok? Lutaço, eu confesso que eu particularmente sou fã de carteirinha desses dois, não só como atleta, mas como pessoas, como excelentes pessoas na vida real. Gostaria de passar um final para os dois. Isso, Dana White está falando aqui que lembrando que o vencedor aqui, ó, do cinturão vai ter que defender o cinturão, sacou, em todas as edições, ok? A brincadeira apenas começa aqui, beleza? Então vamos ao resultado final, que rompe os tambores. E o vencedor, o detentor do cinturão